A cerimônia de premiação ocorreu na manhã de sexta-feira no Cacoal Selva Parque, em Cacoal, com uso da internet para os canais oficiais do governo, em função do cumprimento ao protocolo de segurança devido ao distanciamento causado pela pandemia do coronavírus. Então, a importância, nós estamos valorizando a nossa cafeicultura do estado de Rondônia, tendo em vista que um dos conhecido como capital do café é Cacoal, então sempre a gente está fazendo esse evento do Concafé aqui na região, né, onde simboliza a capital do café. O Concafé já se tornou o maior concurso de qualidade do café robusta do Brasil, destacado pelo governo de Rondônia por meio da Secretaria de Estado de Agricultura, SEAGRE, em parceria com Emater, Idaron, Caferon, Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, SEBRAE, Faperon e Sanar. O Concafé objetivo é identificar, premiar e promover os cafés robustas de qualidade, produzidos com sustentabilidade em Rondônia. Este ano, o Concafé premiou cafeicultores da modalidade qualidade de bebida e sustentabilidade. Esta edição do Concafé teve 214 inscrições em 30 municípios do estado de Rondônia. Nesse quinto Concafé, nós tivemos 214 inscrições, nós tivemos 103 café especial. Esse ano nós tivemos cafés especiais em todas as regiões do estado, desde Porto Velho a Vilhena, nós tivemos cafés especiais e desses cafés nós tiramos nossos grandes campeões. O concurso reuniu produtores de café robusta de todo o estado com o objetivo de valorizar o trabalho dos cafeicultores, além de mostrar o potencial da cafeicultura no estado de Rondônia. Neste ano, são R$ 289 mil em prêmios nas categorias qualidade de bebida e sustentabilidade, a maior premiação da história do concurso. Presente mais uma vez a cerimônia de premiação do Concafé, o vice-governador de Rondônia, José Jordã, destacou o crescimento da cafeicultura no estado e também enalteceu a participação feminina no setor produtivo do café. As mulheres tomaram conta mesmo. Parabéns às mulheres, né? A importância deste evento, a importância que nós estamos cheios de alegria e com a qualidade dos nossos cafés, e que esses 220 e poucos produtores que trouxeram as suas amostras espalhem para os seus vizinhos, levem para os seus amigos como produzir um café tipo 6 para melhor. Que o preço está aí, está garantido e é ordem, é determinação do governador, Coronel Marcos Rocha, para alavancarmos a agricultura familiar. E não é só no café, é em todos os setores. É no café, é no leite, é no setor de hortifruti. E a Emater está aí com o lançamento do aplicativo, com os técnicos capacitados e incentivados para trazer para o nosso estado o melhor em tecnologia para os nossos produtores, tanto da agricultura familiar, como cafeicultores, como hortifruti e granjeiros. A Emater e a nossa SEAGRE, a Secretaria da Agricultura, na pessoa do Padovani, o Luciano Brandão, o presidente da Emater, os nossos secretários de agricultura de municipais estão todos incentivados para trazer melhorias para os nossos produtores da agricultura familiar. Após mais de 2 horas de transmissão ao vivo, chegou o momento mais esperado de conhecer o melhor café do ano de 2020 em Rondônia. O prêmio de sustentabilidade do café, mais uma vez, ficou com a família Bento, que atingiu 39 de um total de 40 pontos. Nas 3 últimas edições do evento, a família ficou sempre em primeiro lugar. A premiação ganha foi uma secadora de café. Mais uma vitória que Deus tem nos dado, proporcionado nessa batalha também, junto, né, com os produtores e também junto com os parceiros aí, né, SEBRAE, Imaté, todos esses órgãos que estão apoiando, né, a cafeicultura de Rondônia, para a gente ser de grande importância. E a gente fica feliz quando a gente seja premiado. Nem que não seja, mas a gente fica feliz também com os produtores que estão trabalhando com qualidade. Isso para a gente é satisfatório para a gente. Mas a gente queria mostrar para a Rondônia que nós precisamos da qualidade, mas também precisamos também da sustentabilidade, que faz parte, é o caminho em circo. Então a gente precisa de fazer também isso aí, porque é de grande importância para mostrar para o nosso estado e o nosso Brasil que Rondônia produz café de qualidade e sustentável também no nosso estado. Na premiação qualidade de bebida, classificação e premiação ficou da seguinte forma. No quarto lugar, com 87,92 pontos, Lourenço Marques ganhou R$ 10 mil. No terceiro lugar, com 88,8 pontos, Tauan Aruá ganhou R$ 15 mil.
Em segundo lugar, com 90,08 pontos, Maria Aparecida Cantuário ganhou R$ 30 mil. E em primeiro lugar, com 90,42 pontos, Luciana Franklin ganhou um trator cafeeiro no valor de R$ 146 mil. Em entrevista, ela até nos deu o segredo para ter um café de qualidade. Já tem uns 15 anos que a gente vem trabalhando, mas agora que a gente é esse café colonial, né? E a gente agora está se preparando, né? Aí a gente pegou e deixou os cafés bem madurinhos, aí a gente pegou e catou, aí a gente pegou e lavou e fermentou. Põemos para fermentar, né? Aí peguemos para põemos no terreirão suspeito. Ao final do evento, também conversamos com o secretário especial de regularização fundiária do Ministério da Agricultura e representante do governo Bolsonaro, Naban Garcia, que enfatizou a importância do evento realizado pelo governo estadual. Olha, o Brasil se resume no que ele produz. E o Brasil é efetivamente o grande produtor de alimentos do mundo. O estado de Rondônia tem mostrado que tem uma pujança muito grande nesse poder de produção. Hoje, Rondônia tem uma agropecuária fantástica, grande produtor de café, grande produtor de pecuária, grande produtor de carne, grande produtor de alimentos, de soja, de milho. Então, é isso que nos traz aqui.